momento aqui no Feminíssima. É hora da gente ver o quanto um projeto inteligente faz maravilhas pela gente, não é? É verdade. Não, a Simoneto, a gente tem assim, a gente fica encantada com os projetos deles. Hoje nós estamos aqui nesse dormitório incrível, atrás dessa cabeceira maravilhosa, tem um closet. E a gente tem vontade já de sair reproduzindo-se em casa, né, João? É verdade, é um ambiente muito inspirador. É. Por quê? Porque esse ambiente, da forma que ele está, ele proporciona, em um quarto muitas vezes pequeno, a possibilidade de um closet. Sim. Né? Muita gente pensa, não, tem um espaço aqui que não dá para colocar um closet. Sonha uma vida inteira. Sonha a vida inteira e às vezes fica assim, nossa, meu quarto é pequeno, não tem como, né? E esse ambiente, ele é uma demonstração, né, do que a criatividade... Claro. Aliada ao sob medida, consegue fazer no espaço, né? Bom, gente, primeiro, esta cama com esse... Eu não sei como é que a gente chama... Esse teto ripado aqui, você tá falando? Isso, porque quando tem alguma coisa em cima, normalmente é do céu, né? Mas aí é em tecido. Gente, olhem o que é esse ripado maravilhoso em cima do peça. Ele se estende, ele vai da cabeceira, tá? E faz toda a diferença. Sim. No dormitório. E aqui na frente nós temos a TV. Então criou um espaço super acolhedor. Sim. Não é? Com os criados mudos que são soltos. Isso. Isso tudo é feito por vocês, cabeceira. Sim, tudo. Exatamente. Aqui a nossa designer está de parabéns, ela conseguiu definir muito bem os espaços, né? E ao mesmo tempo. O requinte com iluminação também foi muito pensado, né? A iluminação entre o ripado, a iluminação no cabideiro também, né? Aquele espelho de maquiagem maravilhoso. Né? Então, esse aqui é o espaço que... Aquelas gavetas que deslizam, não é? É verdade. Vocês prestem atenção no puxador. Puxador, com acabamento em couro, muito bonito. É lindo, não é? É lindo demais e é por isso que a gente convida tanto, né, o pessoal a vir conhecer a loja. Para poder se inspirar, né? Então é um projeto que ele não é tão ortodoxo, ele é muito criativo. Sim. E às vezes o pessoal acaba não tendo a oportunidade de vir conhecer a loja e acaba não conseguindo se inspirar. Não, e é importante tu sentir, não é? O produto. Assim, ó, gente, essa roupa de cama aqui. Nossa parceira Carsten. Parceira de vocês. Vai estar mandando um beijo pra Grazi lá. E assim, ó, a Simoneto tem todas as soluções para o seu espaço, mas principalmente com muita qualidade, com um serviço muito diferenciado, porque a Simoneto, ela faz o móvel sob medida, ele é todo milimétrico, não é? Exatamente, essa é a nossa proposta, né? Simoneto, milimetricamente você, porque eu quero ter um closet no meu quarto, a gente usando a criatividade. Sim. E o recurso de sob medida a gente consegue. Eu quero ter uma ilha na minha cozinha, a gente consegue pensar também. Então, é um mundo de possibilidades, né? É um grande diferencial, né? Exatamente, que às vezes o móvel modulado, o móvel pronto, ele não consegue atender. Claro. Né, com a mesma funcionalidade e com o mesmo aproveitamento. Para quem não sabe, João, explica para os nossos telespectadores qual é a diferença do móvel modulado e do móvel milimetricamente pensado em você. Muito boa pergunta, isso é uma dúvida frequente, muita gente não sabe. Quando começam a pesquisar sobre móveis planejados, né, às vezes a percepção é de que a forma de construir um móvel é igual, e isso não é verdade. Então existe um mercado dentro de planejado, existe um mercado de modulado, claro, que são módulos prontos, né, que são as caixinhas, né, os módulos que são encaixados no projeto para confeccionar o móvel, porém ele não é sob medida, então às vezes acaba ficando um espaço, claro, ou é necessário algum recorte, algum ajuste manual, né, que no nosso caso não acontece. Como a gente consegue ser sob medida, todo corte que ele é feito de fábrica. Então a gente consegue medir cada centímetro do espaço. O aproveitamento do espaço assim é 100%. O aproveitamento e o acabamento. Ele é todo acabamento, claro, industrial, não acaba tendo que ter muitos ajustes, né, no dia da montagem, porque a gente não trabalha com modulado. Então é uma vantagem muito grande para aproveitar espaço, para a durabilidade do móvel e para o requinte e o acabamento. Tinha alguma dúvida de por que escolher esse Simoneto? Se tinha, não tem mais, não é? Sem falar que você já pode fazer a sua compra programada para o ano que vem, para receber no ano que vem. Você compra com a tabela antiga, não é? Já deixa exatamente tudo organizado e não pega os reajustes, não é? Exatamente. Você congela o contrato, mas não congela o projeto. É. Garante a condição e até a medição, né?
você que está com entrega das chaves, está em obras, né, tem tempo ainda, faça a compra programada agora que você não pega o reajuste da virada. Ou então, às vezes, a pessoa quer programar para montar quando estiver viajando, nas férias, dá para fazer tudo isso. Dá para fazer também, que nem um cliente. O cliente esses dias largou a chave para nós e foi curtir férias no Recife. Então, 15 anos no mercado, né? Não é para qualquer um. E quando você for escolher, escolha esse Simoneto, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Depois fala para mim e diz o que, que achou, porque a gente só recebe feedback super positivo de vocês, porque vocês fazem um trabalho incrível, não é, João? Simoneto em dois endereços para vocês, na Ipiranga e também aqui no Plínio Mall, que é onde nós estamos gravando, tem estacionamento, tem segurança, enfim, a gente já faz um passeio. E já aproveita e já faz a casa inteira aqui, né? Vem tomar um café com a gente. Semana que vem tem mais Simoneto para vocês. Simoneto, milimetricamente você.